Detenção. A palavra é muito usada, mas será que você sabe direitinho o que significa? Atenção, é, como assim que vocês dizem? Tá preso. Detenção ou pressão? Detenção. Não. É a pessoa ter totalmente assim, responsabilidade com as coisas. Detenção é ligada a presídio? Acho que é algum remédio. Depressão, a pessoa está com depressão, é isso? Tem muitas pessoas que não sabem tratar os próprios, as coisas muito preciosas para tentar conquistar o coração dos próprios passageiros. Será, tentação? É, na realidade, é isso que eu deixo para vocês. O professor Toguinha entra em ação e explica pra gente. O que é detenção, professor? O nome é simples, mas duvido que alguém queira experimentar. Detenção, na prática, quer dizer preso. Ocorre quando o réu já enfrentou um julgamento e acabou condenado. Se a pena estipulada pelo juiz foi de detenção, ela é cumprida em regime semiaberto ou aberto. Já em caso de reclusão, a pessoa cumpre em regime fechado, semiaberto ou aberto.